começando agora mais um programa Pensamento Crítico, uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E o tema de hoje é o cinema e a cultura latino-americana. E para conversar com a gente sobre esse tema, estão aqui conosco a Luísa Lins, que é cineasta e coordena aí a Mostra de Cinema Infantil já há 16 anos aqui na cidade de Florianópolis, um trabalho sensacional. E esse ano também vai coordenar a Mostra de Direitos Humanos, que já está na 11ª edição. Também temos a presença do Pedro MC, que também é cineasta e presidente da Cinemateca Catarinense. E o professor Nildo Orix, aqui do Instituto de Estudos Latino-Americanos. Vamos conversar então, começamos com o Nildo, para fazer essa ligação aí, né, Nildo, entre cinema e cultura latino-americana. Tudo a ver? Eu diria, retomando Tomás Gutierrez Alea, que não é cinema e cultura, é cinema e revolução na América Latina. Ele tem um livro luminoso sobre isso e toda a obra do Tomás Gutierrez Alea está no fundo dedicado à cultura latino-americana, que não é um apelo à cultura em geral, à ilustração em geral, é um apelo à revolução latino-americana. Como é que nós temos que mudar radicalmente a realidade da maioria da população, do Estado, da soberania, e sobretudo no terreno da cultura, criar instrumentos capazes de enfrentar a indústria cultural, que é a indústria cultural from states, que é a indústria cultural hollywoodiana, que é a indústria cultural imperialista. Nós não estamos num mundo onde todos podem ver e ter acesso a tudo. Tudo está regulado pelos monopólios, esse é o ponto. Então, o debate sobre a cultura na América Latina, ele necessariamente enfrenta de cara, seja nas artes, no cinema, na literatura, na indústria de livros, o que você quiser, vai encontrar o tema da ação dos estados metropolitanos. Desde a estrangeirização das salas de cinema até a estrangeirização das nossas editoras. É por completo, não é uma brincadeirinha isso. E o apelo ao pluralismo do liberalismo, seja de direita ou de esquerda, ele é incapaz de enfrentar essa realidade. Então o tema da cultura e particularmente aqui o tema do cinema, aqui estamos acompanhados de duas figuras que fazem cinema, que portanto sabem a dificuldade de enfrentar isso no cotidiano, com a sempre sistemática falta de editais, a não continuidade da política pública, que é tudo, não ocorre por acaso, isso é pensado para que a cultura nacional não seja exuberante. Então é uma dificuldade e é um ponto estratégico da Revolução Latino-Americana e da Revolução Brasileira. E eu acho que finalmente também, Elaine, meus queridos amigos, tem a ver com a recuperação da cultura nacional, impedir a morte da cultura nacional. Eu acho que esse é o ponto fundamental. Eu observo, sobretudo nas novas gerações, como ignoram a história do cinema latino-americano, a exuberância do cinema cubano desde a Revolução Cubana, o compromisso imenso da Revolução Cubana com o cinema, com a criação do Icaique, a força do cinema mexicano anterior à indústria hollywoodiana, que era imensa, a força do cinema argentino que a gente está... Em todo lugar tem brotes recorrentes de cinema que só não são percebidos pela força da indústria cultural, que não só liquida as melhores iniciativas nossas, como mata a memória nacional. Então a nova geração pega qualquer filminho que aparece no Equador, na Bolívia, na Colômbia, na Argentina, como uma novidade de história, como se fosse um cometa que ocorre a cada 100 anos. Na verdade, é a tradição latino-americana de cinema que é extraordinária. E sem esse combate, então, não haverá liberdade, não haverá criação, não haverá uma nova estética fora. Quer dizer, não haverá uma estética lá, Glauber Rocha, que é o limite da estética, o horizonte da estética no cinema e na cultura. Luísa, tu aí, as primeiras palavras sobre como é que é fazer cinema hoje no Brasil. Olha, já teve pior, a história do cinema do Brasil, ela teve altos e baixos, né? Teve muito investimento, teve nenhum, teve uma política, não teve. Atualmente, o cinema brasileiro, ele se encontra num momento melhor, né? A gente tem o fundo setorial, não é, nem todo mundo que está iniciando consegue ter acesso, mas o fundo setorial é uma política onde as teles pagam o imposto e foi criado esse fundo para investir no cinema brasileiro. Tem burocracia, é difícil, mas existe. Nós temos hoje em Berlim, por exemplo, agora nesse festival de Berlim, 12 filmes brasileiros importantes. A questão, assim, então nós produzimos por ano em torno de 200 filmes.
A Ancine está conseguindo esses filmes que são mais voltados para o comércio, de pessoas que já são produtoras que trabalham há muitos anos. A Ancine é para quem já está na estrada há muitos anos. As grandes. As grandes que estão há anos aí. Nós temos muita gente de Santa Catarina, que nem são tão grandes, mas que pessoas que já produzem há mais tempo, né? Uma geração um pouco mais antiga. Agora, os novos editais, para pessoas jovens que estão começando, é que estão devagar. Na verdade, aconteceu uma questão que separou a Secretaria do Audiovisual, que é quem investe nos novos, da Ancine. Então, a Ancine tem dinheiro, o Ministério não tem. Na verdade, o governo Lula começou... A história do cinema começou a mudar de novo, né? Começaram a ter políticas, o Gil, não só em relação à produção, mas em relação à distribuição. Tiveram questões, eles não investiram, por exemplo, que a minha área é a infância, porque eu acho que o que faltou também é você começar desde pequeno a mostrar o cinema, incentivar. Então tem várias questões que ficaram, mas eles avançaram muito, eles avançaram com os pontos de cultura, né, Pedro? Você pode me corrigir se eu falar alguma coisa errada ou se eu esquecer. A gente avançou muito em produção, em distribuição, pontos de cultura. A gente teve aquele boom no começo, que depois parou. A gente teve os núcleos de produção, a gente teve o Cine Mais Cultura, a gente teve vários projetos que começaram a mexer com tudo isso. E depois parou, no governo Dilma parou um pouco, agora está completamente parado. Mas então, eu que faço festival, e faço um festival dedicado ao público infantil, e também faço a Mostra de Cinema e Direitos Humanos, o que acontece no Brasil? A gente produz 200 filmes por ano, aproximadamente, com incentivo fiscal. Tudo com incentivo fiscal. Editais, tudo. Só que esses filmes, por causa do parque distribuidor do Brasil, que é todo americano, não é visto pela maioria da população. Então, a população não conhece, absolutamente não conhece a produção brasileira, muito menos a latino-americana. Não conhece, é uma total falta de conhecimento. Então, essa é a importância dos festivais também que acontecem no Brasil, e a gente tem hoje em torno de 250, 300, cada vez começa a ter mais. É fundamental, porque é através desses festivais que essa produção brasileira, ela circula pelo Brasil, normalmente gratuitamente, e começa as pessoas a ter um pouco mais de acesso. Mas o que acontece? A gente tem um potencial, mas essas políticas de tem, não tem, a gente não conseguiu desde a época, enfim, do cinema novo. Mas a gente vive, sim, um boom nesse momento, desconhecido pela maioria da população. E, Pedro, a gente falava aqui antes sobre o papel mesmo do cinema na vida das pessoas, a ideologia, inclusive, que ele produz, né? Se pensarmos aí o cinema estadunidense, toda uma ideologia de sustentação do modo de ser americano e tal. E o Brasil? O Brasil consegue, na sua produção cinematográfica, expor o verdadeiro Brasil? Qual a tua análise sobre isso? Eu acho que consegue, apesar do que o cinema ainda como meio de produção, ainda é elitista, né? As faculdades de cinema são predominantemente de pessoas brancas, de classe média alta. E como um exemplo, o Nildão falou aqui de Cuba. Hoje na Argentina já existe como matéria no ensino médio fundamental trabalhar cinema, trabalhar audiovisual. Isso já é lei. Aqui a discussão da lei 13.006... 13.006, posso falar depois. É uma discussão que a Luísa é uma das pessoas que mais articula aqui essa discussão, assim, que é a questão de conteúdo nacional nas escolas. Bom, o que eu acho que a gente pode contextualizar um pouco rapidamente aqui, essa questão do que é ser latino-americano, né? A gente tem uns programas tipo Ibermídia, de coprodução entre os países de língua espanhola e portuguesa, e o Doc TV também, que teve também um grande acesso. Bom, do Doc TV, de 10, 12 anos para cá, a gente deve ter mais ou menos umas 200 ou 2 mil horas de material. Agora, onde que vai escoar isso, né? Não é só a sala de cinema, que é 98% distribuidoras norte-americanas que dominam a tela, é também a nossa janela de exibição. Aqui em Santa Catarina, por exemplo, a gente não tem mais uma TV Cultura. E era uma TV Cultura que funcionava, tinha bastante ligação. E o que acontece hoje? Quando a gente deu aula recentemente para o segundo grau, primeiro e segundo grau, e os jovens, eles têm sim já uma formação de olhar. Só que o YouTube, né, os entubados aí, que são os youtubers, inclusive foi um contratado agora para falar bem do ensino médio, da reforma do ensino médio, e ele é um puta fiaçazinho, nojento,
E esse ministério hoje está usando esse tipo de gente para propagar, que eles não conseguem nem explicar direito o que é, né, em relação ao golpe. O YouTube e os videogames, por exemplo, são uma linguagem que já é dominada pelos jovens. Isso já independe um pouco até de classe média, de classe social. O que falta no Brasil é a atualização do ensino, onde o conteúdo tem que ser feito a partir deles mesmos. Essa que é a grande questão, como existia o vídeo nas aldeias, né, que eu acho que agora não existe mais. É, a partir deles mesmos tem que ser criado o conteúdo. Eu acho que quando se espelha o país nas telas, existe um espelho gigante, como terminou ontem a mostra Tiradentes, que é a maior janela de cinema que é chamada experimental. Foram mais de 1000 inscrições para passar 20 filmes. E, inclusive, a temática nesse ano lá no Festival Tiradentes é uma coisa que a gente não pode negligenciar, que é a questão de gênero, a questão do protagonismo feminino. E a tua provocação antes ali da questão das ocupações, né? O protagonismo no Ocupa Mink, eu acho que foi um movimento assim, bem interessante, não foi uma invenção da roda, mas foi um movimento de experiência de uma nova geração, que o protagonismo é feminino. Então a gente tem, além de essas questões, a gente tem que levantar muitas outras, por exemplo, acesso, mais diretores de cinema, mais olhar diverso, né, e eu sinto muito assim que é pouco tempo pra gente conversar. Mas já vamos falar mais agora no próximo bloco, que a gente vai dar um intervalo e já volta, tá? Segura aí. Então, com o nosso programa Pensamento Crítico, hoje falando de cinema e cultura latino-americana. A conversa está bem quente nos bastidores, vamos ver se ela continua assim. Pedro, querias terminar a tua... É, o raciocínio que a gente tinha falado que é cinema latino-americano, não é por acaso que começou a primeira reunião de cinema latino-americano, foi no Festival de Viña del Mar, lá em 68, 69, quando criaram a TV Nacional do Chile, que é um exemplo que a gente tem hoje de janela de exibição e apoio à produção com um verbo estatal, que mais está produzindo produtos junto com o cinema argentino, que é bem diferente do brasileiro, que é um modelo que tenta copiar Hollywood. E aí, nessa semana, a gente vai ter o nome da indicação do próximo presidente da Ancine, né? Quem está, o Manuel Rangel, está há 10 anos lá. O Manuel Rangel é do Partido Comunista Brasileiro. Ele é elogiado pelos empresários e muito criticado pelos cineastas que preferem um modelo mais orgânico, que não seja só para as produtoras que já têm acesso ao mercado. Mas ele conseguiu construir junto com, através do Condescine, a taxa que passa por cima de toda a movimentação de distribuição de filme no país, um fundo que tem em torno de 1,5 bilhão de recursos que até hoje, nesse momento, é intocável. A gente não sabe o que vai acontecer agora a partir desse momento. Ontem, terminado o Festival de Tiradentes, a gente viu agora o auge de toda essa política que foi plantada em 2001, com esses filmes que têm saído em polos de produção com apoio e incentivo estatal, né? Infelizmente, Santa Catarina começou muito bem em 2001, junto com a Ancine, né? O primeiro edital foi um dos melhores do país, e hoje a gente está lá para o último lugar de incentivo. Uhum. Então, assim, como que um comunista, né, ou do Partido Comunista, consegue estar à frente de uma agência nacional que é de indústria, né? O cinema tem esse paradoxo, ser indústria, ser arte, e conseguir transformar numa referência entre todas as agências reguladoras de atividades econômicas do país. Então, assim, o cinema ele cresceu muito mais do que a crise, cresceu mais que o PIB, cresceu o número de salas, o número de espectadores, porém, os filmes que são mais vistos, o primeiro é Moisés, e todos os outros são comédia de classe média branca de shopping. Então, a gente tem, assim, hoje em dia mais nós temos 3 mil, em torno de 3 mil salas de cinema no Brasil, o que não é nada ainda para o tamanho do país, né? Mas acho uma coisa muito importante ser dita, assim, a gente, eu tive agora, no ano passado, no Festival de Cuba, que tem um evento de cinema para criança. E eu fiquei impressionada, eu não sabia o que existia de cinema voltado para criança na América Latina. Então, o que acontece é que, na verdade, o brasileiro não se identifica e não sabe nada do que acontece. E isso que eu sou uma pessoa que tem mais acesso. Mas sabe tudo da Europa e dos Estados Unidos. E sabe tudo da Europa e dos Estados Unidos. A gente não quer se reconhecer como latino-americano. Por que a gente não quer se reconhecer? Porque a gente não tem a mínima noção do que seja isso. A gente se conhece o Brasil, a gente está de costas para a América Latina. Então, isso é assim, a gente não aprende espanhol. É o fim da picada, a gente não sabe nada, nada.
Então, por exemplo, quando eu comecei a Mostra de Cinema Infantil, mas a gente não sabe nada da América Latina e a gente não sabe nada também do Brasil. Mas o que te impressionou lá em Cuba? O que me impressionou é que existe uma produção enorme, que a Colômbia está bombando, que a TV da Colômbia tem os melhores programas para criança, o cinema na Colômbia está ótimo, que na Bolívia acontece um festival há anos, lotado, que existe um pensamento que eu acho que vocês sabem bem, de educação, de cidadania, de conhecer o seu país, aonde você está. O que aqui a gente não tem. Então você pega, por exemplo, crianças aqui no Brasil que não sabem como é que a criança de Minas, como é que é uma pessoa que mora no Amazonas, a gente não tem noção do nosso país. O próprio cinema não retrata o verdadeiro brasileiro das não, entranhas. Não, porque né? O cinema, e aí ele falou, e isso a gente tem que realmente dar o crédito ao governo do Lula, o cinema reproduz, e a televisão brasileira, o Rio, São Paulo, e às vezes Minas Gerais. Então, quer dizer, o Brasil, ele não, a gente não se vê na tela. O negro não se vê na tela. Está começando pouquíssimo. O índio não se vê na tela. Não se vê a cultura nacional. Não se vê nada. Você fala assim, crianças do Oeste, por exemplo, né? A cultura rural. A gente não vê nada. O que a gente vê é classe média alta, Rio de Janeiro e São Paulo. Mas acho que também tem uma visão meio conservadora ainda assim, por que é o cinema? O cinema só de sala de cinema? Só o cinema que tem no shopping? Não, mas mesmo... Se a gente pensar o audiovisual, assim, tem... As possibilidades. Hoje no Netflix, por exemplo... No celular tu pode ver... Meu filho de 3 anos, ele assiste Peppa Pig, sabe? Que eu não sei, eu acho uma porcaria, mas é... Ah, mas pra tu ver, eu sei, mas ele assiste Peppa Pig. Ele não assiste nada que é produzido no Brasil. Claro, tem produção, mas a oferta... atualmente, ela é tão grande, você vai pro óbvio. Mesmo você, né, a sua filha, vê o Peppa Pig. Filho, vê o Peppa Pig. Então isso eu quero dizer, a gente, é tanta oferta que a gente não tem como. E como é que se trabalha isso? Não trabalha na escola, trabalha nos festivais, mesmo os festivais acabam também fazendo Luiza, um recorte. Eu queria fazer uma provocação também aqui, assim, a gente está falando assim, a cultura, né? O tema aqui foi cultura e cinema. Mas o que a gente está falando? O que é cultura? Cultura... a gente pode aprofundar esse termo, é a manutenção do status quo, né? Assim, vamos defender a cultura. Agora, o que é a cultura dentro do universo da produção cultural? O que é a arte? E o que é a arte na indústria do cinema? A indústria do cinema, ela pode ser artística, didática, pode ser experimental. Não, Pedro, só que a gente não tá pensando na diversidade também de linguagens, né? Se pensa no cinema, por exemplo, Santa Catarina, tem um tipo de cinema que eu odeio, que é um cinema... mais ou menos erudito. Ele não dialoga com as pessoas. Mas Pedro, de onde é que você está dizendo que o cinema catarinense é mais ou menos erudito? Eu vejo coisas aqui que não são. É a minha percepção. Eu acho que assim, existe uma produção, não tão grande, mas existe diversificada, só que ela não chega nas pessoas. Essa diversidade cultural não chega. As crianças, porque todo adulto já foi criança, e você passa a sua infância inteira vendo produção americana. Você passa a sua infância inteira vendo o Rio, São Paulo. Você não sabe nada, nada. Mas por isso essa lei assim, do cinema na escola, sim. Vamos só dar uma recuperada. Sim. Essa lei do cinema na escola é uma lei que aconteceu por acaso, que quem criou foi o Cristóvão Buarque, você tem a mínima noção do que criou, e que a gente aproveitou, né? Porque o que é essa lei? Ela obriga 2 horas de audiovisual de cinema brasileiro nas escolas do Brasil. Ela já está em vigor? Não, ela está em fase de regulamentação. Quando teve essa mudança de governo, caiu tudo, a gente está tentando recuperar. O governo passado, da Dilma, ela, durante o ano inteiro, ela fez reuniões junto com o MINC e MEC para fazer a regulamentação dessa lei. Então a gente avançou, a gente tem um estudo para essa regulamentação e agora está parado por causa de tudo. Todo o sistema está submetido a um tema da cultura dominante. Crianças, adolescentes, velhos, estamos todos submetidos. Os mais idosos passaram por outras experiências e podem então ter um critério um pouquinho mais amplo e ter outras experiências. Mas a cultura é a cultura dominante. E a cultura dominante, eu diria, é uma cultura... Agora eu quero dizer assim, é uma cultura como cultura dominante, tu não pode menosprezar isso, porque é isso que define, porque a cultura dominante ela tem uma forma de produção, uma forma de distribuição, etc e tal. Eu participei de uma pequena experiência, dei um curso de formação para os sindicatos. E lá coloquei como atividade à noite, ver Barra Vento do Glauber Rocha. Ninguém, inicialmente todo mundo diria, Barra Vento do Glauber Rocha é, como usar uma expressão da Elaine, incognoscível aos olhos dos seres comuns.
E o efeito foi extraordinário. Para quem? Para sindicalistas. O que, que eu observei? Com sindicalistas que professam amor ao lulismo, ao petismo, à CUT, etc. e tal, na sua grande maioria no terreno estético, estão casados com a estética dominante. Claro, com a estética, mas é que a estética dominante, com a estética é que chega nele. Pois é, mas por isso eu estou dizendo, eu não estou menosprezando, nós todos estamos submetidos a essa mesma estética. Então, por isso que a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente chama cultura dominante. Tem uma cultura dominante. O elogio ao pluralismo não elimina a cultura dominante. Então eu vou nos sindicatos. Eu vou nos sindicatos. Só que professam um certo amor pela luta de classes. Sim. E no terreno estético estão com a direita, estão com a burguesia, estão com o liberalismo. Mas a cultura dominante, exatamente, ela absorve. É isso aí. A cultura dominante, ela absorve também a linguagem. É que nem quando a gente pode ver, se no espectro político tem um político de direita e um político de esquerda. O político de direita, geralmente, o que se elege aqui, Florianópolis, Santa Catarina, ele absorve o discurso do meio ambiente, absorve o discurso do humanismo, mesmo sendo pós-verdade. Mas ele absorve. A cultura dominante, o cinema americano, ele absorve rapidamente qualquer tendência. O pior é ver... Como cinema indiano, cinema de Taiwan, cinema da Austrália. O pior é ver gente com compromisso de esquerda, gostaria de dizer com discurso e estética de direita. Estética. Eu gostaria de dizer isso com isso... Isso eu acho... foi ótimo que você falou. É que a gente vive nessa estética. Assim, então, se a gente começar com crianças do morro, crianças da periferia, crianças do assentamento sem terra... O olhar que eles têm formatado é da gramática de cinema americano. Sim. E muito mais ainda no Brasil. É, mas daí a novela tem muito mais dominação do que o filme. É. Mas eu vou dizer uma coisa pra vocês. Então eu acho que trabalho, a gente tem que deformar o olhar. Quando a gente fala assim, a gente tem que deformar o olhar. É, tem que formar o olhar. Eu acho que tem que deformar. Não, porque a criança nasce, aí que tá. Porque quando você fala que você exibe o Barra Vento e você fica até impressionado que eles... Extraordinário. Eles, de repente, entendem de alguma maneira. A gente é muito preconceituoso. Uhum. A gente é preconceituoso. Tudo que você está... A gente é preconceituoso. Acha que só porque é um sindicalista não vai se emocionar ou não vai entender uma estética diferente. E daí, como é que eu descobri isso? Com a criança. Não é deformar. Eu acho que... Não é deformar o olhar. Porque, além de tudo, isso é um julgamento que você tem em cima do olhar do outro. Não, ele pode estar mesmo sendo dominado pela estética de direita. Ele pode se emocionar por uma estética de esquerda. O filme brasileiro tem mais valor estético e filosófico e social contemporâneo do que outro filme. Não, eu acho que tem que ter pluralidade. Pluralidade. Mas é tudo que nós não temos. Mas, por exemplo, na mostra infantil, existe um preconceito, aliás, de que mostra infantil é coisa tati-bitati para criança. Todos adultos aqui, alguém já foi na mostra infantil aqui? Já fui, já vi minha filha. Ah. É. Mas sei, por quê? Porque é o seguinte, a gente acha que coisa para criança menor. Na época ela me acompanhava. É, mas devia continuar indo, porque lá os filmes são filmes do Brasil inteiro. A gente, há 16 anos, a gente recolhe no Brasil inteiro Amazonas, Roraima, filmes produzidos com qualidade, com a cultura desses lugares, a gente recolhe, a gente exibe aqui. Então são filmes incríveis. E as crianças amam. Sabe acham que criança isso? Não gosta de coisa diferente? Criança ama, criança é pura, Luiza, criança está aberta. Sabe o que se chama, Elaine? E o adulto que também. Eu proponho para o próximo bloco. Que não é preconceituoso. É que isso é o seguinte. Não tem como, todo mundo tem um reparozinho. Sem nacionalismo no terreno da cultura, não tem cultura. Não tem. Então temos que recuperar uma perspectiva nacionalista, o que não quer dizer xenofóbica, nada disso. Nada, e exclusão dos demais culturas, etc. É, mas eu acho que a gente está no momento do mundo. Gente, vamos pro mas está o momento do vamos mundo que tem que prestar atenção nisso. Não, eu quero falar! Porque os preconceitos também bloco. Daí com o muçulmano começa também na infância. Não, com o nacionalismo que eu defendo, não. Então tá, viu como tá quente? A gente volta no terceiro bloco com mais discussão sobre cinema e cultura latino-americana. Voltamos com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos. E hoje falando sobre cinema e cultura latino-americana. Lembrando aí a todos que nos veem que o próprio Instituto de Estudos Latino-Americanos, o IELA, tem um projeto de extensão que chama-se Circula, que é o Circuito de Cinema Latino-Americano e Caribenho, que existe já há 9 anos, né, aqui na Universidade de Santa Catarina. Às quartas-feiras passa-se filmes da América Latina, que é justamente um processo de alfabetização mesmo, porque como a gente falou aqui, as pessoas não conhecem o cinema latino-americano. Então se começou esse projeto. E é interessante porque é bem uma alfabetização mesmo, pois nós estamos na universidade, né, deveria pressupor pessoas interessadas em conhecer outros mundos, e a gente mantém um público que não consegue se expandir muito, né? Nem mesmo o próprio curso de cinema
circula pelo circula, né? Então é realmente um trabalho de formiguinha, um trabalho lento. Mas esses trabalhos que são de formiguinha, para mim são resistência. Você vê os filmes da mostra, né? A gente recolhe em torno de 100 curtas-metragens por ano. Nós selecionamos para ser exibido em torno de 60 e nós pegamos daí os vencedores e fazemos DVDs e distribuímos pelo Brasil. Para mim isso é resistência pura, entendeu? Então a gente está entregando nas escolas em Santa Catarina, a gente tem mais 140 municípios que assistem esses filmes. Então a criança lá do interior se vê, porque tudo passa também pela questão da autoestima. Você cresce antes de você se tornar esse adulto maravilhoso, você cresce com todas as imagens que você vê dizendo que você não existe. Que você não existe, que o que você gosta não é legal. Então, existe um processo muito, muito ruim no desenvolvimento da criança. Então, e o professor, por exemplo? O professor, no começo da mostra, o professor odiava filme brasileiro. O professor não tem repertório nenhum. Então, é uma coisa, é uma luta hercúlea. Mas que tem que ser feita, né? E tem que ser feita de formiguinha, que nem vocês fazem, que nem a mostra faz. É importante a gente falar aqui, nesse contexto, né? Que vai o 21º ano agora do FAM. Florianópolis é a capital cultural, ou de turismo, nunca sei se é de turismo, cultura, esporte. Eu acho que inventaram isso, que realmente não significa nada. Eu já trabalhei alguns anos no FAM, como já trabalhei também na Mostra Coletiva, sempre uma experiência transformadora para quem estuda cinema. No FAM, a gente descobriu que a gente tem aqui uma lei que garante um intercâmbio ou um desconto na taxa de importação de produtos culturais, principalmente na área de cinema. Existe uma lei. O problema é que o filme que é feito no Chile ou na Argentina, ele tem um distribuidor que pode ser da Espanha ou da Inglaterra ou da Alemanha. Uma distribuidora internacional geralmente é da Alemanha. Que passa de lá para o resto do mundo. Que passa por intermediação norte-americana. É um produto cultural, só que é um produto que deveria ter livre circulação aqui na América. O que a gente falta aqui? A gente não tem acesso às TVs. Essa que é a grande realidade. Também, Então, se a gente não tem TV, não adianta nem ter um canal no YouTube, porque a gente não sabe nem onde começar a ver. Não sabe onde procurar. Então, a gente tem assim, ó. Eu fiquei pensando esses dias. Terminou ontem o Festival Tiradentes. Foram 400 inscritos de filmes que saíram dessa nova safra. Maior parte, primeiro longa-metragem, filme de estreia. Onde que eu vou conseguir assistir esses filmes? Será que todos esses filmes que foram concorreram para entrar na curadoria não poderiam estar no canal na internet? Será que um festival lá da Argentina, de novos cineastas, não poderia estar na internet também? Poderia, mas aí... Até alguns estão, mas não chegam. Como mas chegar? Falta conhecimento. Falta conhecimento de saber se... Isso que é importante a mostra. A mostra tem uma curadoria, tem um trabalho que foi feito o ano inteiro, né? Eu me lembro que quando eu trabalhei na mostra de infantil, tinha... Não, tem curadoria, filmes, da, sério, filmes da National Film Board do Canadá. Canadá, coisa que eu queria que falar. Que é simplesmente maravilhoso. Eles investem, a National Film Board, né? Como se fosse um Conselho Nacional de Cinema. Eles investem em cinema de entretenimento para crianças, em cinema didático, e documentário, e filme experimental. Eu queria dizer outra coisa também importante aqui. Algumas políticas que foram feitas também no começo do governo Lula, por exemplo, eu participei de um primeiro edital curta criança, né? Que tinha esses editais que tiveram a mostra até há 15 anos atrás. A maioria desse pessoal que começou a fazer cinema, ganhava edital de um minuto de animação, tudo, hoje são programas de televisão brasileiros para as crianças, né, que é o meu recorte, são vistos no mundo inteiro. Então a gente tem, por exemplo, a Pinguim, que é uma produtora que faz o Peixonauta, que é super visto, Amigãozão. Então, algumas coisas ficaram, não se perdeu tudo com a falta da continuidade. Então hoje a gente tem programas brasileiros vistos no mundo inteiro. A gente está no momento de ascenso, de crescimento no cinema brasileiro, para o mundo, está virando mercado. Só que continuam outros problemas, que é a distribuição, como chegar à formação, que daí não faz. E também faz, eu acho que um outro elemento que talvez o Nilton pudesse falar também é um pouco esse, assim, o retrato mesmo do Brasil real, né? Porque a gente vê esses filmes que fazem mais sucesso, digamos, são justamente esses filmecos que são promovidos pela Globo e que são meras cópias mal feitas, inclusive, de outras comédias românticas já feitas em Hollywood. Então, assim, essa coisa do nacionalismo... Mas nós temos filmes brasileiros ganhando festivais, mas que a gente não conhece. Tem problemas de produção, tem problemas de circulação. Eu quero dizer assim, tem no Brasil um imenso talento em todas as áreas. Em todas as áreas. E na América Latina... O talento latino-americano para fazer é imenso, é gigantesco. É tão grande que nós desconhecemos. E é tão grande que muitas vezes
tu se defronta com algum filme, com uma peça de teatro, com um projeto editorial, que tu diz assim, é inacreditável que sob condições tão adversas a gente consiga fazer tanta coisa. Faz. Eu diria por isso mesmo. Bom, aí interfere algo que é decisivo. A cabeça não só do professor, do cineasta, dos produtores, dos diretores, dos roteiristas, de todo mundo, é uma cabeça eurocêntrica. Uhum. É uma cabeça que passa pela cultura dominante. Então tem que ter uma briga titânica, uma briga terrível, uma briga intransigente, uma briga que chega quase ao limite do sectarismo contra o eurocentrismo. Essa visão eurocêntrica do mundo. Não é só um problema de discriminar a cultura negra. Não é só um problema da discriminação da mulher, que já é grave em si mesmo. É um problema mais amplo, é um problema do eurocentrismo, essa concepção que parece que reduziu o nosso futuro, as nossas possibilidades, a uma concepção europeia de mundo, horrorosa em si mesmo. O que a Europa deu nos últimos décadas de lições universais, exceto sua ideologia, que é professar um pluralismo em abstrato? Nós aqui, todo mundo, a Luísa está dizendo, eu quero plural, eu digo, tudo que eu quero é plural, só que o pluralismo no terreno da cultura e das ideias é impossível quando manda um monopólio televisivo, um monopólio de tudo. É monopólio. Eu não defendo pluralismo, eu defendo um pensamento crítico. Mas sempre... o pluralismo não, pode te dar um pensamento não, crítico, sei, não? Não, o que eu estou querendo dizer é o seguinte, é que quando tu defende pluralismo... Tem vários canais de TV aberto, por exemplo. Mas isso quer dizer assim, Pedro, todas as possibilidades técnicas estão dadas agora. Entendeu? Aquele formulário, uma câmera na mão, uma ideia na cabeça, agora é muito mais viável do que na década de 60. Muito mais. Mas eu concordo muito com você, agora, principalmente o que tem aqui? Eu defendo o pluralismo. O problema é que no capitalismo dependente, nosso, periférico, concreto, no México, na Colômbia, na Argentina, no Chile, no Peru, no Caribe, na América Central, é que não existe tal coisa. No terreno da cultura, não existe pluralismo e não existirá. E aí vem a minha tese, que é o seguinte... Sem uma corrente nacionalista, revolucionária forte, intransigente na defesa da nossa cultura, dos nossos valores, o que não significou, em hipótese alguma, rechaço ao que tem de melhor nos Estados Unidos, porque o que nós recebemos nos Estados Unidos é o lixo estadunidense, não é a boa cultura estadunidense. O que nós recebemos da Europa é a cultura dominante europeia. E tem qual seria a cultura boa americana? Se tu pegar no terreno da música, por exemplo... E eliminar. Não, mas é mercado. Não, mas tudo bem, mas nos Estados Unidos tudo é business. Mas eu quero dizer, lá eles têm mecanismos de defesa contra a cultura dominante também. Sim. E a cultura insurgente lá se beneficia também do fato de que ela é uma cultura imperialista. O problema é que na América Latina, nós todos aqui, como não temos uma cultura dominante, como a gente vive de um boom literário, a gente vive de um boom cinematográfico, a gente vive. Não é uma constante. Não é uma constante. O babaca do produtor cultural aqui, ele não entende que ele tem que lutar contra o imperialismo cultural. E para isso ele precisa de uma política nacionalista, profundamente nacionalista. E ele vai continuar tendo influências. Glauber Rocha, para dar um exemplo, fez um cinema nacional. Estética, tudo. Roteiro, tudo. Acaso o Glauber não estava assistindo com Godard? Acaso o Glauber não estava com Fellini? Acaso o Glauber não ia para o mundo inteiro? E foi o mais universal dos nossos cineastas. Profundamente nacionalista. Pegou todas as influências, linguagem, estética, nacionalista, baiano, doente, né? Baiano. E nacionalista. Sim, mas ele estava, não era só ele. Ele, não, Walter da Silveira, isso exatamente que sai um pouco grandes, também do Rio, mas São Paulo. Ele tava, por isso que eu defendo que o nacionalismo agora é mais importante, Pedro, do que na década de 60. Sabe por quê? Porque agora o capital virou mais globalizado. Sim, agora o capital é muito mais perverso, né? Agora vamos é total. Contextualizar aqui, eu encontrei uma revista já desse, chama Cinesofia, feita aqui na UFES, que era uma revista bilíngue sobre cinema e filosofia. Bilíngue entre português e espanhol. Ah, e foi dali que deu origem ao Fã. Acho que era uma revista de 95, 96, 97, por ali. O que acontece? Eu vi textos de várias pessoas que já deram aula aqui no curso de cinema da UFES, que curso de cinema não, foi antes, no jornalismo, quando começou a Cinemateca. E aí a gente, são textos que falam que nós precisamos de política pública de Estado, não de governo. De repente eu tô me dando conta que é uma reprodução já de um discurso que eu já tô de saco cheio. Bobagem. Mas o que tu fala como nacionalismo também é em termos assim, se a gente pensar que... eu posso assistir um filme, como eu assisti agora um filme coreano, que foi o melhor que eu vi da temporada, é um filme de zumbi que acontece dentro de um trem. Pra mim isso ali é a metáfora do cinema completa. Não precisa quase nem ter legenda, assim, pra gente entender os personagens e tal.
Eu acho que o cinema, como o Ganzella sempre defendeu, ele tem que dialogar com o público. Que é mais ou menos o que o Glauber defendia, só que o Glauber, ele defendia o cinema novo como uma questão de intelectual, uma questão de... Muito de mais do que o Rogério. Muito o Rogério, ele defendia o Trapalhões, sabe? O Rogério, apesar de parecer ser erudito, ele era o contrário. Eu já passei o Bandido da Luz Vermelha para adolescentes que adoraram. Mas Pedro, o problema não é o erudito contra o popular. Eu acho não que há, é um pouco sim. Não, acho há, que é. Não há contradição acho nisso. Que eu acho que é sim. Eu acho que é sim. Acho que o popular é muito maior que só o erudito. O erudito... É, pra mim é chato. Acho que cabe tudo. É, a briga é muito maior. Por que a Camerata hoje tem muito mais apoio do que a cultura de rua aqui em Santa Catarina? Por que a Camerata recebe 4 milhões do governo do estado para fazer esse Camerata e Bob Marley? Do que a cultura de rua, que está sendo hoje com essa política. Mas a cultura de rua é associada exatamente a uma parte mais pobre da população. Quantas vezes a Camerata foi para a rua só como Camerata? Muito poucas. Gente, vamos agora dar um tempinho aqui no bloco. Pedro, vamos dar um tempinho para... A gente fazer um intervalinho, a gente já volta. Voltamos com o nosso programa Pensamento Crítico, hoje discutindo cinema e cultura latino-americana. E a nossa dica de leitura, como sempre no último bloco, vai para um livro que é da Editora Insular, a nossa editora aqui de Florianópolis, do Nelson Rolim. América Latina no Cinema Contemporâneo, né, Outros Olhares, um trabalho muito bacana da Annelise Corseio. Quem quiser conhecer, né? Então aqui tem toda essa discussão do cinema, do nacionalismo, da identidade. Então, um trabalho muito legal, vale a pena conhecer. E voltando aqui para o nosso tema de cinema, falávamos aqui da questão da ação do Estado. Por exemplo, é importante a gente lembrar para quem nos escuta que o governo brasileiro, mesmo Lula, né, foi incapaz de, por exemplo, colocar... em sinal aberto para o Brasil, a Telesur, que é uma experiência inovadora, né, de identidade, de busca de uma identidade latino-americana. E que, infelizmente, o Brasil foi um dos países que não deu essa abertura, ou seja, não, ninguém consegue ver a Telesur no Brasil. E nem mesmo os canais a cabo, as empresas de canais a cabo, tipo Sky, Net, etc., não oferecem a Telesur. Então, quer dizer, essa proposta da gente também se ver a nós mesmos, a gente também não tem esse acesso, né? Então, isso também significa uma política de Estado, né? Abrir os canais, a TV argentina, a gente não vê, né? A gente que... Eu morei muitos anos na fronteira, por exemplo, me alfabetizei em Argentina porque conseguia ter acesso à televisão argentina. E hoje nem os canais a cabo têm esses processos, assim. Né? Não, é pra você ver o momento que a gente vive, a tristeza. Enfim, a TV Brasil, que estava começando a exibir muito conteúdo brasileiro de várias partes, de várias regiões, os filmes da mostra aqui passavam lá, fecharam e agora eles compram conteúdo da Globo. Quer dizer, é tudo muito pensado, né? Realmente é tudo muito pensado. Em relação ao Estado, não tem possibilidade de crescer. Eu queria, Elaine e Luísa, deixar claro que assim, é a questão da Camerata. Tem que existir a Camerata, sim. Mas como a gente está falando aqui de cinema e latino-americano, como é que um festival que é um dos maiores latino-americanos, que é o FAN, tem que chegar até o primeiro dia que vai começar e mendigar recurso? Como que a gente pode chegar nesse ponto em Santa Catarina ou no Brasil? Acho que representa muito dessa política, se já era ruim, e a gente pode ter muitas críticas ao governo Lula, mas a gente conseguir conversar com o ministro. A gente tem um caso aqui, a gente está 6 anos tentando conversar com o nosso governador, e não é uma lamentação, porque lamentação é muito chato, mas como é que um festival como o FAN tem que bater na porta do secretário para ele liberar o recurso na primeira sexta-feira que começa o festival a correr o risco de não acontecer. Mas isso, o Ministério da Cultura, se você for pensar, é um ministério que não tem dinheiro nenhum, não tem poder nenhum, é a maneira que trata a cultura no país, entendeu? Aqui é o reflexo. E por que foi o primeiro ministério a ser extinto no golpe? É o mais perigoso. Isso. Hoje colocaram um PM, um coronel da PM, como secretário de Cultura de Florianópolis. Isso não é um caso que a gente deve considerar porque ele é um bom gestor. Ele é um policial militar. E ele falou que a principal arma que ele vai utilizar... é esporte na educação, para tirar as crianças do tráfico, aquele pensamento. Nossa, bem... Nossa, é o discurso mais conservador, né? Totalmente. E dá uma vergonha que esse cara está representando a gente. Mas a gente está tentando marcar uma reunião com ele, mas está bem difícil. Precisamente esse relato teu e da Luísa revelam, a meu juízo, algo decisivo no terreno da política. Aqueles que se ocupam da cultura, de maneira geral, como curiosos, como produtores, enfim, que estão em qualquer função, no terreno da produção cultural,
eles devem entender, antes de mais nada, que eles são militantes políticos. É, exatamente. Veja, eu quero dizer o seguinte, na chamada comunidade da cultura, eles negligenciam o caráter militante do produtor cultural, do homem da cultura, da pessoa que está vinculada a qualquer projeto, de uma revista, de um livro, de um cinema, do que for. E acabam, então, reclamando da vida, como você diz, ou fazendo uma sociologia de quinta. E os homens da cultura, as pessoas que estão vinculadas com a cultura, como vocês, estão diretamente nisso, o tempo inteiro vivem disso, se dedicam a sua existência a isso, precisam entender, eu não digo no caso de vocês, eu digo no sentido geral no Brasil, e pensando na América Latina, nos demais países latino-americanos, isso já avançou muito mais do que pontão de cultura. Eu acho o governo do Lula um horror, já sabe, mas não é isso que está em questão aqui. O que está em questão é o seguinte, essas pessoas que estão todas vinculadas no mundo da cultura necessariamente têm uma sensibilidade mais aflorada, mais definida. Mas qual cultura? Que, não, cultura de estupro? Não. Cultura não, do quê? Não, isso é bobagem. Você vai saber que é de cultura? A cultura, eu estou dizendo, a cultura da produção cultural, no cinema, na literatura, na televisão, em tudo, no terreno da pintura, das artes plásticas, disso que eu estou falando, nessa definição mais superficial de cultura, das manifestações artísticas que nós temos na América Latina. Então o que eu quero dizer é o seguinte, esse povo precisa entender que tem que se transformar em militante. Não se trata de dizer para esse governador que nós temos aqui em Santa Catarina, que é um bebê Johnson, o governador aqui é um bebê Johnson, tem covinha, camisinha, ele tá sempre, parece que tomou banho toda hora, é um horror, a política cultural é um horror. O que que precisa? Os artistas não têm que pedir uma audiência, os artistas têm que fazer um protesto embaixo do palácio, é isso que precisa. Nós chegamos a uma hora de uma agonia, é isso que precisa, então o caráter militante precisa aparecer. Essa, não se trata de dar um conselho, eu faço isso, aqui todos nós fazemos no limite das nossas possibilidades, mas eu diria, se algum recado tem que ser dado, é esse, é o caráter militante das pessoas que fazem cultura, como, e no caso latino-americano, uma vocação latino-americanista, uma crítica ao eurocentrismo e a oposição sistemática ao imperialismo cultural. E o que o Pedro falou antes, que acho que é importante colocar aqui, a gente teve uma experiência lá no Campeche, com um cinema que foi produzido durante 10 anos pelo Todd Southgate e o Ivan de Sá, que produziram um filme sobre as lutas para salvar o Bar do Chico, que é uma coisa típica de uma comunidadezinha em Florianópolis. Aquilo tem uma repercussão tão grandiosa na comunidade, que o filme já passou lá várias vezes na igreja, na Rádio Campeche, em vários lugares. Então, assim, essa realidade da vida mesma, dessa vida comum das pessoas comuns, é que a gente não vê muito no cinema. Quer dizer, o cinema reproduz isso aí, dramas pequeno-burgueses, história de pessoas... Ilustres, ou mesmo a vida em Copacabana, que são interessantes, esteticamente bonitos e tal, mas não é a vida mesma, que as pessoas, essa pequena vida. Aí, assim, um dos filmes que está no Festival de Berlim foi exatamente isso, né? Foi super bem criticado, assim, a crítica elogiou muito, e alguém comentou, né? Mais um filme da pequena burguesia brasileira com as suas questões, em vez de falar um pouco da nossa realidade, né? Da realidade. A realidade, uma pequena realidade. Mas então a gente tem muito que crescer, acontece, muito que avançar. Isso não acontece, né? Com a universidade também. Eu vejo que acontece com a universidade como também um feudo. Cada um tem seu conservadora. Feudo. Tem a sua fossa para passar, tem que abrir um caminho, que aí tem que escolher, tem que ter os seus contatos. A universidade, Pedro, é uma instituição. Então a gente está falando do Brasil, né? Está falando que uma estrutura colonialista que existe no Brasil, que define tudo. Que como é que é o político, como é que é a universidade. Reproduz isso. E a imagem que a gente cria a partir disso, dessa nossa realidade, ela não fantasia em cima desse colonialismo que a gente já sofre agora muito mais pelos Estados Unidos. Então quando fala que é eurocêntrico, talvez seja uma visão romântica, assim, né? Que eu acho meio antiquada. Eu acho que está acontecendo hoje uma visão completamente. Deveria ser latino-americana, aí o Brasil ele vai ter que se sobrepor como um líder latino-americano. Não sei. Ninguém vai aceitar isso na América Latina. Em outros países ninguém aceita. Acho que a visão, como vai ter dia 8 de março agora. Enfim, não tem saída. Vai ter dia 8 de março agora uma greve internacional das mulheres. Eu acho que o movimento é internacionalista. Eu não acredito no ultranacionalismo. Eu acredito no internacionalismo, que não é acabar com as suas
origens e percepção e valores culturais, mas tem um movimento internacionalista. E acho que agora é a questão das mulheres. Eu acho que falta cineasta. E dos negros, eu acho que a mulher... Como marxista, eu sou internacionalista desde sempre. Mas isso não me comove diante do mundo, que é um mundo que tem uma batida, que é uma batida de um lado só, que não é plural, que não abre espaço, que domina no terreno da cultura. E eu te digo, jamais foi incompatível no terreno teórico, no terreno da praxis política, uma concepção internacionalista, um mundo sem fronteiras, que só pode, não pode ser no capitalismo, tem que ser anticapitalista, senão não tem. A partir do local, né? E a valorização do nacional. É quando eu entendo as coisas da cultura brasileira, é que eu me abro para o tema colombiano, para as dores africanas, para as dores do Oriente Médio. Antes, não. Quando eu entendo a minha cultura, a cultura nacional popular, é que eu me abro para os grandes temas dos outros países, sem ver aquilo como exótico. E são muito parecidas também, né? Claro. As questões essenciais, como esse filme, por exemplo, do Campeche, que é a luta de uma comunidade para salvar um patrimônio dela, comunitário, pode passar lá no Camboja, que com certeza as pessoas se identificam, como tu se identificou com o filme coreano. E acho que aqui a gente vive também um estado que tem algumas surpresas, assim, né? A gente tem um filme que é brasileiro, que ganhou todos os prêmios principais, que é o Aquarius, que saiu de um tipo de financiamento estatal do estado de Pernambuco, que nem deveria ter em Santa Catarina, e um filme que foi feito aqui em Santa Catarina, indicado pelo governo brasileiro para o Oscar. Né? O filme Aquarius, ele representa muito como o filme do Ivan ali, do Seu Chico, e o filme que foi indicado para o Oscar representa uma estética que se persegue do cinema comercial americano, classe B, C, D, apesar de ser um filme muito bem feito, só que a gente quer que seja aqui, porque é filme muito bem feito que a gente precisa aqui, ou realmente romper com a linguagem mesmo. Por isso que eu acho, eu sempre vou defender, pela minha experiência de ter feito o filme, né, O Maciço, ter sido o Cineclube, que foi agraciado como um prêmio Mais Cultura, como o melhor cineclube do país, virou um ponto de mídia livre agora, né, pela Secretaria de Cidadania, Diversidade e Cultura do MINC, só que a gente não recebeu o recurso ainda, que é a partir do olhar deles mesmo, que eu falo deles, é da molecada mesmo, que vai criar a partir desse olhar, para a gente daí conversar e orientar. Eu acho que existe sim uma força em potência muito forte narrativa. Só não existe as ferramentas isso, Pedro, de Pedro, mas mesmo isso que eu estava falando antes, mesmo isso, mesmo a partir deles, a cultura que chega neles, a imagem que chega para eles é a imagem dominante. Mas é? Entende? Então precisa... Vamos trabalhar com isso? Não, antes você precisa também mostrar que o mundo é maior. Porque senão eles vão reproduzir o Faustão, eles vão reproduzir a Xuxa. Mas que é o que acontece quando vários professores, quando começou aquela ideia, né, de câmera e todo mundo conseguia produzir, o que chegava na mostra produzido pelas crianças e pelos professores não dava para exibir. Que era a cópia do que passava na Rede Globo, de pior, né? Porque passa coisas boas às vezes, mas do que pior. Por isso que então, cinema tem que ser matéria. Cinema tem que ser matéria que nem na Argentina. Tem que trabalhar. Que nem na França. Com a questão. Né? França, tem que trabalhar com a expressão, a expressão audiovisual. Franceses. Trabalhar com as problemáticas. Os franceses. Gente, ó. Não, mas pode-se pensar para cá um tipo de política assim. Infelizmente, a gente já acabou com isso. Tem muita coisa para falar aqui. Tem muita coisa para falar. Certamente, em outros momentos, voltaremos com esse tema aqui. Eu queria encerrar lembrando a experiência venezuelana, que é uma experiência também muito rica, que muito pouca gente conhece no Brasil, que desde 2004, a partir da nova lei de comunicação, foram criados nas comunidades esses espaços de aprendizado sobre o cinema e também a construção do audiovisual a partir das próprias comunidades. Então, mais uma vez, o Estado também tem um papel forte, né, na medida em que, colocando essas possibilidades para as comunidades, por exemplo, o estado de Zulia, por exemplo, o estado lá rural, poder produzir. E mais do que isso, criar canais nacionais de comunicação, como a TV venezuelana, que é uma TV específica que divulga essas produções. Então, canal aberto para toda a sociedade. Então, são experiências também interessantes da gente conhecer. Queria agradecer muito Luísa, Pedro e Nildo pelo programa. E a gente volta daqui a 15 dias, tá bom? Lembrando que vocês podem procurar outros temas do nosso programa na página do Instituto ou na página do YouTube do IEL. Um grande abraço, tchau. E fora Temer.